É isso aí, pessoal, aqui é o Dr. Reclama. E aí, estão nervosinhos? Estão? E no Reclama News de hoje, vamos comentar aí que a Uniplus, né, parece que vai utilizar o Downey Jr. para fazer aí umas propagandas, né, fazer um merchandising em cima dos novos aparelhos da Uniplus. É, já aparece em alguns lugares na internet onde o Downey Jr. está com o Uniplus na mão e uma McLaren atrás. Os comentários que rola, né? A galera da Uniplus aí vai investir pesado em propaganda, né? E parece que eles não vão fechar com a certificação IP68, que é aquela certificação de que o celular é a prova d'água. Os representantes da Uniplus dizem que o aparelho vai ter resistência a respingo d'água, mas que eles acharam desnecessário investir essa grana toda aí para certificação, né, IP68, se eles poderiam de repente redestinar essa verba aí para uma propaganda muito maior, né, utilizando aí o cara que faz o Iron Man, né, dos Vingadores, né, quem não sabe, o Downey Jr., pagando o cachê milionário do cara, porque o cara cobra um balaio de dinheiro, e investindo nessa propaganda e deixando de lado o fator, né, o fator risco à prova d'água, porque na verdade, segundo o representante, o aparelho resiste a respingo d'água, mas se fosse fazer a certificação IP68, obviamente isso custaria um valor adicional para cada aparelho, porque a gente sabe que essa certificação não é barata, né, galera? Realmente é uma quantidade muito grande para ter essa certificação, para ter esse carimbinho, né, de resistente à água. Bom, galera, então o que acontece? Com isso eles pretendem diminuir o custo do smartphone e vender mais. Foi uma jogada de marketing bem interessante, né? Porque se você for analisar, que nem um exemplo assim, a LG, né, que pagou aquela certificação militar, né? Aquela certificação militar para dizer que tem a certificação militar, e o aparelho é uma bagaça que risca até no bolso, né? O LG K12 Plus. Então, realmente é uma estratégia de marketing, no meu ponto de vista, até inteligente, porque com isso não se gasta nessa certificação idiota, que é só para enganar bobo mesmo. E você mesmo, o fabricante, dizendo que tem uma certa resistência e investe automaticamente num cara que é venda certa, né? O Downey Jr. hoje em dia é um dos atores mais bem pagos aí do mundo, né? É ele e o cara que fez o Capitão América lá, esqueci o nome dele, deu branco. Mas resumindo, tá valendo, acho que foi uma boa aposta por parte aí dos dirigentes da Uniplus, né? Bom, galera, e quem aí não é, deixa eu pegar minha neurotoxina aí, quem não é assinante da Netflix, de repente não tá sabendo, mas eu recebi agora, semana passada, quando abri a Netflix, recebi ali o aviso que a Netflix vai aumentar. Olha que legal, né? Então, aí você fica pensando, né, caraca, velho, a Netflix vai aumentar? É, vai aumentar, parece que vai pra R$49,90. Tá? Posso estar falando merda, não me lembro de cabeça, mas era alguma coisa com R$9,90. A minha cabeça está muito, muito zoada, galera. Tô trabalhando, tô cheio de serviço aqui. O pessoal tá mandando bastante aparelhos para mim, né? Mas aí essa notícia do fato da Netflix estar subindo o valor, né? Fica a pergunta, será que é só no Brasil? Ou será que, de repente, no resto do mundo? Igual, né, galera? Tá, é muita grana, vamos ser realistas, né? Pela quantidade de assinantes que eles têm, é muita grana que eles estão cobrando por essa mensalidade aí, por aquelas sériezinhas lobotomizadas, que a gente já sabe, sériezinhas geração mimimi, né? Então é realmente de se pensar, eu tô balançado aqui, fiquei, quando vi que subiu, eu já me caiu, né, o cu da bunda com essa história aí. E parece que o Magazine Luiza, né,
está dando aí até 2,5 mil reais de desconto na troca por um outro celular velho. É, galera, você já imaginou, vocês estão te dando esse desconto todo, você já para analisar a paulada que é o aparelho. Diz o que se comenta é que quanto maior o valor do aparelho que você for comprar, maior é o desconto que você ganha dando o seu usado, né? Isso depende muito das condições também, mas é uma proposta que a galera está comentando, então está nas redes sociais aí, resolveu fazer esse comentário aí no Reclama News. Olha que interessante, cara. É bem... Bom, galera, e parece que mais um pé na bunda da Huawei está acontecendo, né? Pouco a pouco, né, a Huawei está perdendo aí o mercado graças a essa campanha que o Trump está fazendo aí para derrubar a Huawei, né? Parece que agora a empresa inglesa ARM, né, ou ARM, como eles chamam, né, é responsável pelas patentes ARM, né? Que quem não conhece, a maioria das estruturas de encapsulamento de processadores, tudo, utilizam essas patentes e também essas instruções, né? Esses conjuntos de instruções de projetos na arquitetura das placas. Quem não olhou lá o iDeVille, lá ARM Cortex, esse ARM, né? Que é uma empresa pioneira. Nessa área de desenvolvimento desses conjuntos de instruções, nessas arquiteturas aí, parece que acaba de anunciar que vai também abolir aí ao decreto que o Trump aí andou lançando, né? E com medo de represálias, afinal de contas, se eu não me engano, uma das sedes, né, e empresas com qual a ARM fecha contratos são americanas, eles também vão aderir aí ao boicote a Huawei. Olha aí. Então o bicho tá pegando, né, galera? O bicho tá assim, ó. E o detalhe da coisa, eu andei dando uma olhada e observei que a Huawei parece que já tava sacando que ia tomar esse Pesovics. E os boatos que rolam, né? Inclusive eu dei uma olhada na Deep Web, é que eles já estariam já há algum tempo desenvolvendo um novo sistema operacional, tá? Não sei se foi pelo fato de eles já estarem desconfiando, né, que isso iria acontecer, ou foi até por questão de tentativa de estabelecer uma liderança aí no mercado global, né? Cara, eu acho que... Qual a minha opinião sobre isso, cara? Eu acho assim, ó, é ruim. É ruim, mas isso não deixa de ser um ponto, uma vírgula, né, para a Huawei se ligar que, meu, a gente depende dos outros, né, todo mundo depende, eu para mim viver, eu dependo do vizinho do lado para trazer um celular, a gente depende, eu dependo dos inscritos, né, todo mundo precisa de alguma forma de alguém, e mesmo a Huawei sendo uma potência do jeito que é, né, acabou aí sofrendo aí esse prejuízo aí com o fato de ter feito essa queda de braço com o Trump. Eu não estou defendendo o Trump, eu acho que ele é um capitalista que visa só o próprio bolso, mas, cara, de repente a Huawei agora começa a estabelecer uma concorrência, quem sabe, porque tem que ter bala na agulha para lançar um sistema operacional, né, como Android. Então acho que a Huawei... nessa situação, ela realmente, o Trump colocou ela numa situação que não tem saída. Ou fecha um acordo e baixa as calças, como eles dizem assim na gíria, ou aprende com isso e tenta melhorar e tenta fazer de uma forma diferente, de uma forma criativa, e tenta vencer esse obstáculo, quem sabe até desenvolver um sistema operacional. É óbvio que isso aí é uma faca na garganta, mas, cara, eu não considero que seja impossível da Huawei sair dessa, velho. Eles têm capital, o governo chinês tá em cima, né? Eles têm o apoio completo, então acho que não deixa de ser, como é que eu vou dizer, não deixa de ser uma coisa que talvez venha a gerar lucro para o usuário final. Muita gente comentou, a Huawei tem que se ferrar porque estava espionando. Velho, agora vamos ser realistas, tá? Vamos falar uma coisa assim, bem na real. Cara, qual a espionagem que existe?
Qual espionagem que existe? Existe espionagem do Google ouvindo o que você fala para te vender. Existe espionagem do Face vendo onde você vai, o que você gasta, o que você consome para te vender coisas. E, cara, se uma empresa chinesa, tá, largou lá um Trojan ou um backdoor para saber as suas intenções de navegação, o que um cara lá na China, lá do outro lado do mundo, vai poder fazer para te prejudicar aqui, a não ser se for realmente definido assim que houve roubo de dados de cartão de crédito sem bancária. Cara, eu acho que essa informação que vazou é a mesma coisa que o presidente da China dizer que a Google captura as informações dos usuários para interesses próprios. É a mesma coisa, velho. Acontece, acontece, entendeu? Então, quer dizer, ambos estão fazendo isso agora, porque o Trump falou que a Huawei está acusada de investigação. Na verdade, eu acho, na minha opinião, que o que está acontecendo é uma briga, é uma queda de braço, né? A gente sabe que hoje a China e Estados Unidos não podem tecnicamente se enfrentar, até por causa do poderio bélico e de armas nucleares. Então eles estão se enfrentando de uma maneira mais diplomática, através dessa crise capitalista, onde estão fazendo uma queda de braço de masculinidade para ver quem vai sair melhor. Mas na verdade o interesse todo é, né, o mercado global e os seus lucros com isso. Então, pessoal, aqui é o Dr. Reclama no Reclama News. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, se inscreve aí para ficar reclamando. Boa noite para vocês.